Gente, hoje eu vou preparar um bolo de ricota, mas vai ser bolinho, eu vou colocar na forminha pequenininhas. Não vou fazer no, na forma grande, não. Eu vou acrescentar aqui no liquidificador 250 ml de leite. Dois ovos. Cem ml de óleo, não, 50 ml, cem não, 50 ml de óleo, 100 ml de açúcar, uma caixinha de leite condensado, gramas de ricota, e 250 ml de farinha de trigo. E uma colher de fermento para bolo, só que eu vou colocar por último. Eu vou bater tudo isso aqui e já volto. Já bati a massa por 3 minutinhos já. Agora eu vou colocar a colher de pão royal. E vou bater por uns 10 segundos só. Já bati, a massa ficou assim, ó. Agora eu vou colocar nas forminhas. As forminhas já estão untadas com farinha de trigo e manteiga. Não enche muito porque eles vão crescer. Coloca. Coloca só na metadezinha só. Quando eu terminar de colocar em todas, eu volto. Paro assim, ó. Agora, como a minha massa rendeu bastante, aí eu vou fazer um outro bolo grande também. O forno pré-aquecido 180 graus e levar ao forno. As ricotas já ficaram prontos, eles ficaram assim, ó. Agora eu vou abrir um para vocês verem por dentro. Ó. Super sequinho. É saboroso e muito gostoso. A receita de hoje é essa. Se vocês gostaram, deixe um like, compartilhe, ative o sininho. Até o próximo vídeo. Tchau!